Calma, calma, passa as pegadas. Isso, tá vendo que desceu? Cadê o totó na perna? Cadê o totózinho na perna dele? Isso, vai minando, olha pra ele. Calma, você vai dar aquele cutucão, você vai te puxar de uma vez. Não olha pra mim. Ele vai te puxar de uma vez, quer ver? Mais que ele. Bora!